Bom dia a todos os presentes. Eu acho que é uma manhã muito importante para nós, no sentido de concretizarmos uma série de trabalhos que vêm sendo realizados, né, alguns já há 4 anos, outros até há mais tempo, com um envolvimento muito forte da nossa Câmara Técnica de Ensino. Entre as ações que nós vamos estar hoje apresentando, eu queria destacar a interface entre as ações de informação, a política de acesso aberto ao conhecimento e toda a ampla oferta educacional da Fiocruz. Com esse objetivo, nós vamos estar lançando hoje, né, o campus virtual Fiocruz. O campus vai permitir uma plataforma integrada onde poderemos compartilhar as ações de todas as nossas atividades nesse campo. Essa é uma grande vitória da nossa comunidade, que foi fruto de um trabalho unificado de todos. Né? Eu já destaquei outras oportunidades, mas faço questão de destacar, além do trabalho de todas as unidades, a Escola Nacional de Saúde Pública, que já vinha de um histórico de credenciamento como escola de governo. Nós definimos esse credenciamento conjunto, estou vendo aqui a Tatiana, né, representando a escola, o que foi muito positivo e, na verdade, é o único caminho possível nos marcos atuais. A Fiocruz poderia esperar um credenciamento também como NCT no futuro, etc., mas eu acho que não só foi o caminho possível, mas como é um caminho muito positivo, porque o conceito de escola de governo como orientação para os cursos de especialização da Fiocruz, já havia sido decidido no nosso Conselho Deliberativo em 2011 como um conceito central, entendendo aí que uma escola de governo ela não forma apenas servidores, mas ela se volta para os conselhos de saúde, para várias dimensões. Então, eu queria dizer que eu acho que isso é um grande avanço, que nós estamos ainda trilhando esse caminho. A Tânia vai falar depois e ela vai enfatizar, né, o percurso, o caminho, mas eu quero enfatizar, neste momento, a vitória dessa etapa que eu considero realmente muito importante. Concluir essa apresentação muito sumária, né, dizendo que ela tem por objetivo chamar a atenção da articulação necessária entre todas essas iniciativas. Não é? Elas partem de um conjunto de diretrizes que foram discutidas nas câmaras técnicas de ensino e também na Câmara de Informação, que eu acho que elas correspondem também à necessidade de respeitado e valorizado o trabalho de cada uma das nossas unidades, nós pensarmos também numa visão mais sistêmica, mais integrada, né, que consiga tirar o máximo dessas potencialidades da nossa instituição. Acho que a Anísia já fez um panorama muito rico daquilo que nós trabalhamos, né, com a presidência e integração com várias unidades de pesquisa. Né? Foi um trabalho que foi bastante intenso e nós sabemos que, para que a gente possa estabelecer uma boa política científica para a saúde, a gente precisa trabalhar com índices que possam nos garantir informações, principalmente no momento delicado que nós passamos. Né? Nós precisamos tomar decisões. Decisões de trazer a ciência e tecnologia como ponto fundamental para o desenvolvimento do país. Não existe desenvolvimento do país se não tiver um desenvolvimento científico e tecnológico adequado. Não existe saúde se nós não trabalharmos no nosso desenvolvimento científico. Dizer que é uma honra muito grande estar aqui. O Inmetro hoje passa por um processo de estruturação da sua área acadêmica, né, da sua área de ensino. E, obviamente, a gente está aqui para aprender muito. Acho que vocês têm um estágio de maturidade bastante elevado. Quer dizer, eu fiquei aqui vendo a apresentação da professora Anísia e dizer que é com muito orgulho que eu vejo uma apresentação dessa. E, para a gente, isso é quase um benchmark, é onde a gente espera um dia estar chegando. Quer dizer, o Inmetro, obviamente, tem uma dimensão um pouco menor da dimensão da Fiocruz nessa área de educação. Nós temos apenas 3 programas, né, estrito senso, e eu acho que aqui foi inclusive citado pelo nosso presidente na última reunião do Conselho Acadêmico, é onde a gente pode achar muita informação útil para que a gente use nessa estruturação que a gente está fazendo no Inmetro.
Quando você falou, né, e aí a tua generosidade, dizer que isso aqui é, uma, é quase assim um benchmark, né, eu vou dizer que eu considero mesmo. Quer dizer, assim... eu, é verdade, né, eu não estou... Essa coisa de modéstia, falsa modéstia, quando é uma coisa é boa, quando é bem estruturada, a gente tem que assumir que é. É o Inmetro, sem dúvida, né, no escopo das instituições de ciência e tecnologia brasileira, desempenha um papel, uma missão fundamental, que diz respeito tanto a questões de padrões de qualidade, mas diz respeito também a toda a capacidade, a possibilidade desse país ter um sistema de inovação com qualidade e eficácia. Então, a tua presença, e eu mando um abraço o presidente, para que a gente possa reforçar e manter essa cooperação sempre mais ativa. É, primeiro, ele parte das diretrizes do 6º Congresso, né, no seu eixo de formação para o SUS, que estabelece como prioritário estratégias de formação e através de redes colaborativas, de metodologias participativas e de ações, e reforçando a integração das ações de ensino. Anseio esse que é dividido com professores e alunos dessa instituição. E esse ambiente virtual vai ser um ambiente virtual onde todas as unidades poderão utilizar para incluir e colocar os seus cursos de EAD. Isso acho que é um grande salto, é algo que a Fiocruz também é um anseio. Né? Nós apresentamos e discutimos o campus em todas as unidades, fomos, assim, pode ter ficado um outro, mas assim, nós tentamos cumprir com essa agenda, que foi uma agenda, um compromisso com a Câmara Técnica, apresentamos na Câmara Técnica, discutimos na Câmara Técnica, em ambas, na informação e no ensino, e tentamos aqui resgatar, né, nessas discussões o que estamos apresentando hoje. Esse aqui é o site do Prof. Saúde, vocês podem navegar. A existência de um site é uma exigência da CAPES, né? Todos os programas são exigidos a terem um site, mas, por outro lado, também é o lugar de tornar visível o programa, as linhas de pesquisa, os docentes que estão comprometidos. Bom, esse mestrado profissional, ele é uma proposta que ele é uma resultante da relação das exigências da CAPES, né, das exigências acadêmicas da CAPES para credenciar um curso de pós-graduação em estrito senso, com a necessidade de formação de quadros para atender essa questão da universalização da residência médica. Então, nesse momento, esse mestrado em saúde da família, que foi pensado para o conjunto de categorias profissionais da atenção básica, que atuam na atenção básica, essa primeira turma são 200 vagas para médicos. É uma rede de instituições. À frente desta rede está a Brasco e a Fundação Oswaldo Cruz. Nós temos instituições universitárias em todo o Brasil. E, através dessa rede, vamos, então, oferecer essas 200 vagas num curso eminentemente à distância, embora ele tenha momentos presenciais. A gente pode afirmar, então, que o Observatório é um projeto inovador. Esse qualitativo inovador, ele não é uma tentativa de tornar esse projeto mais atraente ou de agregar um tom de modernidade, mas ele está intrinsecamente relacionado a esse desafio que está posto. Capacitar a Fiocruz a adotar um novo modelo ou um sistema de avaliação da pesquisa. Esse modelo, ele é novo porque ele está pautado tanto em indicadores tradicionais da ciência, como os bibliométricos, mas que aqui são utilizados numa abordagem que busca contextualizar os reais avanços do conhecimento. Ele também é novo porque, em perspectiva, isso precisará ser desenvolvido, né? Ele busca uma alternativa a esse sistema vigente. A esse sistema vigente que é pautado preponderantemente por uma avaliação baseada em indicadores quantitativos, especialmente os indicadores sobre a produção bibliográfica. O Observatório, então, representa uma oportunidade para superar esses limites,
conjugando o uso de indicadores e métricas tradicionais da ciência ao uso de novos indicativos que buscam saber mais do que quantos artigos publicamos e tenta responder questões, por exemplo, quais dos nossos artigos foram citados em patentes e subsidiaram o desenvolvimento tecnológico? Ou ainda, quais dos nossos artigos foram citados em notas técnicas e subsidiaram a formulação de políticas públicas? Quando a gente pensou esse livro, gente, a gente não tinha noção ainda do quanto ele ia dialogar com essas produções que estão sendo apresentadas aqui hoje, formas, linguagens e ferramentas de trabalhar a ciência e conhecimento aqui na Fiocruz. Esse livro aqui, ele está contando como que essas pessoas fizeram essa pesquisa. Ele conta, tem um capítulo que conta como que foi essa rede, gerir essa rede para fazer com que as pesquisas fossem integradas, que aí é uma premissa desse formato, desse programa, e como que cada pesquisa se desenvolveu. Isso nenhuma revista científica publicaria. Não interessa, né? Não interessa a atual forma de avaliação e de métricas, né? Falando aí do observatório, né? Que é porque a gente conversa também com o observatório. Mas interessa muito uma instituição como a Fiocruz, que a gente coloque isso, porque outras pessoas que trabalham na gestão e que estão fazendo esse tipo de procura por esse tipo de conhecimento conseguem entender ali e às vezes, até replicar por ali, muitas vezes, né? Acho que foi um processo coletivo, de ousadia, né, de engajamento e de fraternidade, né, que foi sendo construído ao longo do processo. Né. Todos sabem que, em algum momento, não tínhamos mais a capacidade, Nízia já pontuou isso na sua fala, de oferecer cursos e titular nossos alunos de especialização. Não foi um fenômeno da Fiocruz só, não foi um fenômeno só da saúde, quer dizer, foi um fenômeno que abrangeu todo o lato senso que estava fora das universidades. Disso, entre 2014 e 2015, nasce a necessidade também de irmos fazendo movimentos internos, que aquele grande seminário de agosto do ano passado ajudou muito a refletir sobre processos e questões do campo da educação. Foi juntando não só o lato senso, como também o ensino técnico, como também o estrito senso, para discussões de educação que realmente a Fiocruz precisava fazer, e com isso cumprimos também um dos objetivos, uma das orientações para o credenciamento, que era construir um plano de desenvolvimento institucional, que está aqui bem bonito, né? nosso PDI, e também o PPP, né? O nosso projeto político-pedagógico. E uma outra questão é o reconhecimento, que é muito importante a gente ver, que é o reconhecimento de que todos aqueles cursos que estão sendo dados, quer dizer, todos aqueles processos que foram dados nesse período, que sejam acolhidos e reconhecidos, porque isso era uma preocupação muito grande, de que esse reconhecimento, se fosse daqui para frente, então teríamos, se não fosse retroativo, teríamos aí um gap com alunos com diplomas que não seriam. Então, isso tudo está explicitado nesse parecer que já foi encaminhado ao Conselho Nacional de Educação. Aqui dentro a gente tem trabalhado muito positivamente, a gente tem tido muitos ataques, e um deles, assim, que nos pegou de muita surpresa foi a publicação da MP 746, na sexta-feira passada, que altera o regime do ensino médio nacional. A MP fere princípios constitucionais, entendendo que todo processo educacional tem que ter consulta pública e a participação da sociedade. É uma MP que é baseada num projeto de lei de 2013, que sofreu muitas críticas à época e que traz, na sua raiz, problemas que não, questões que não resolvem o que eles chamam que é a evasão do ensino médio e os péssimos índices, né, de avaliação. Nós também vamos organizando um documento que vai deixar mais claro, numa linguagem mais acessível, quais são todos os problemas que traz a SMP. Então, assim, durante anos,
foi feita uma luta de formação docente com licenciatura necessária, não só pela formação técnica, mas também pedagógica desses docentes, e que a partir dessa MP ela passa a ser desconsiderada. O que a gente não pode deixar é que essa MP seja realmente efetivada, sancionada ao final desse processo de consulta à Câmara dos Deputados e Senado. O que eu vi hoje, né, com todo acompanhamento, com todo o percurso que a gente tem, acompanhando todo esse processo, é algo emocionante. Primeiro, a capacidade dessa instituição, através dos seus congressos internos, através do Conselho Deliberativo, né, através das suas câmaras técnicas, é partir de certos valores, partir de certas visões e partir daí para um processo onde a capacidade de planejamento, a capacidade de articulação de esforços e produção coletiva, a capacidade de fazer funcionar as instâncias de governança e gestão na sua dimensão plena. Quer dizer, uma câmara técnica, as câmaras técnicas, que aí eu estou falando tanto da área de ensino como da área de pesquisa, né, terem essa capacidade de, ao longo de um tempo, a partir de diretrizes funcionais, formular, agregar competência técnica, ajudar um processo para resultados dessa ordem, resultados com essa significação, que tem um impacto enorme sobre a maneira da Fiocruz planejar, mas, fundamentalmente, sobre a maneira da Fiocruz se relacionar com a sociedade, eu vi hoje aqui uma aula e uma... que nos orgulha muito. Gente, então acho que vamos, né? É isso, mestre? É isso.